Yeah, my secrets. Tá sendo algo deu errado no LOL. Oh, meu Deus, ela se joga. Você tá na rua, toma cuidado, criatura. Ela se joga. Mamãe. E ele lá é o papai. Um abraço, papai. Não, achei aqui, mano, mas é. E eu? Quem é? Conseguindo clicar pra baixo, não sei. Mamãe, dá um abraço na mãe. Sofia, para de bater a cadeira aqui, por favor. Abra a boca, que ele anda. Mano, eu tô sem resolução. Como assim? Não tá aparecendo que tô querendo gravar. Salvar, é... Bem-vindo a Summoner's Rift. Ué, não tá gravando o jogo? Como assim? 30 segundos para a liberação das tropas. Caralho. A tia Solange tá tomando banho. Senta aqui, vamos. E o cavalo? Alguma coisa. A gente não tem que ficar baixinho. Não só quer ele assistir, não. Ele vai chorar. Tropas liberadas. Não, tô aqui. Esquisitos. Não pode. Tá ouvindo? Tá ouvindo? Tá comigo? Oi? Meu povo, quero que cadê? Cadê? Um dá um tiro. Dá um tiro nesse head. Eu vejo tanto ele assim, o cara tá 10, eu tô 2. Thank you.
Morri também. Eu perdi o pé. Um aliado foi eliminado. Merda. Minha missão me chama. Alô, minha pegadinha, véi. Deslize sobre a sombra. Ela tá aqui. Ah, ela tá aqui. Tem mano. Nossa, ele fechou pra pegar o negócio. Só volta, volta, volta. Estamos ligados ao oceano. O cara flechou pra pegar o treco. Mas é claro, se tá fazendo graça, tem que ter alguém por aqui, né? Eu faria. Eu tenho. Um aliado, nossa, cara. Deu um dive todo torto e saiu bom, hein? Eu verei meu lar novamente. Já são esquisitos. A gente já tem flash pra isso. Vou pedir, dá licença. Nossa, eu tô nível 5 ainda, não peguei 6. Que dano útil que eu senti. Ai, Sérgio. Ai, ai, trolei agora, velho. Tô apertando o botão de útil sem ter. Ah, velho, agora fodeu. Ah, que merda, velho. Que bosta, velho. Acredito que eu fiz uma proeza dessa. Ela veio pra cima, gastou tudo. Falta. Ainda ouço a tensão do mar. Não deu passar vergonha não, Chad, mas a minha transmissão não tá aparecendo na tela. Por quê, velho? Não. As pessoas e seu pai. Ela está na porta. Ela fez assim, ó. Tia! Bonitinho. O lado bateu em mim. Eu tava olhando aqui o bagulho aqui, velho. Ó, puxa o bagulho. Nada contra a maré. Acredito que o cara matou ainda, cara. Caralho. Por isso, eu tenho passiva.
Ah, tem visão aqui. Não como, também o cara tá 8 ou 6. Bafo de baleia. Uma pinta ali pra nós ou Cicarelo? Minha missão fala sério, o cara morto, o cara outro e volta, tanto que volta a vida do cara. Ah, eu não posso dar, né? Cara de leve. Não. Seu tadinho. Eu encontrarei o Eu verei meu lar novamente. Sua torre foi destruída. Tão certo quanto as marés. Devia me mata. Lux flash não. Por algum motivo não tá captando a tela do LOL. Tá? Morri de novo. Acho que foi. Não, ah, tem como? É. Não tem como aqui não. Ajuda na aqui. Deslize sobre as ondas. Vou falar pra você, eu vou pra morrer. Nade contra a maré. Quem é?
Ah, velho. Estamos todos ligados a você. Oh. Pra que eu flechei, de curar, azei tudo, mano. Vem aqui. Maluco, Samia. A gente ainda de dão. Samia. Bafo de baleia. Giovana! Eu encontrei o Diego. Foi eliminado. Sérgio, aqui nós toma conta, Sérgio. Que eu tô arrumando um negócio da Twitch, jogando e... Caralho! Você viu como gostar da última? Ai, caramba, velho, acho que foi... Faz o quê? Eita, é o caso de que deita. Tô pronto, velho. Ah, mano! Você só mata daqui sozinho. Tem dano? Eu tô com 5 de vida, mano. Tá caralho. Não vim em mim. Ô, Brito, eu não consigo fazer esse bagulho sozinho, não, mano. Vou morrer antes de. Quase? Não. Quase. Ah, não, vou ter que ir. Ué, não, sei não, tenho, eu não tenho vida, vai, pô. Vai, mid, deixa eu bot. Dois ADC lá, Elton. Elton? Calma, tem um jogo comendo, velho. Ah, tá. Ah, mas você não responde, eu vou saber. Não tem, não. Vai trocar? Ai, vai. É bot, aí. É bot com ele lá. Tá louco, acho que é pior pra você. O que eu vou fazer, cara? Quase com ult, ó. Quase. Neutralizado. Pô, não sabia que eu tinha passiva, velho. Ah, mas não dá pra fazer tudo, né? Tô mais. Sua equipe destruiu. Nossa, que eu quero que deslize sobre as outras. Vamos fazer um arame, vai, já que estão fazendo arames. Dragão. Você ainda? Ah,
Tem TP. Zumbi, véi. Que bosta de ruim isso. Eu vou direto. Caiu. Pode começar o play. Se estiver morrendo, a Lu. Agora tá sem. Vou cruzar uma arma aqui, meu. Vou morrer pro dragão. Ei, cadê os 6, velho? Cadê os 6-2, mano? Eu tô morto, pô. Eu fiquei defendendo, saiu, eu fiquei defendendo. Ela me deu habilidade. Tá mostrando a tela do jogo, velho. Tá me irritando esse negócio. Que bosta. Tá aparecendo a transmissão do jogo pra você aí, ô Ed, ô... Ô Cicarelo. Não é... Ah, pra mim não tá apresentando nada. Bafo de balão. Louco. Como que estão jogando skin assim? Como estão jogando? Esquisito. Já muito com um pouquinho de dano, mano. Não, não dando. A Bim tá muito... O jacaré tá forte, né? O jacaré tá forte, né? Primeiro disso, né? Caralho, o cara não morre, velho. Espera isso. O inimigo foi eliminado. Para ir direto, Marão. Ou não? Ah, o Kha'Zix está vivo, né? Encontramos um passarinho vindo sozinho aqui, velho. Mas o passarinho é eu, né, de nível. Bora, passarinho. O invocador saiu do jogo. Não, não caiu. Ah, nem. Ih, caiu o Mizena. Meu povo conta comigo. Tá meio osso, né? Alguns lugares aqui tá... chovendo. Aproveitando para regastar. Servidor de bosta. Tá precisando de energia? Ih, ó, tava esperando muito.
assim que top, né? Que sorriso mais um. Precisava dar um pulo básico. Ah, fui várias vezes básico rapidinho. Agora você tá tendo esse tempo, né, Serginho? Agora você tá tendo tempo. Ah, mano, eu tô conseguindo entrar na jungle, mano. Eles já estão com o inibidor aberto. Já aprofundando, já é. Vocês vão parar de morrer. Tanto. Caramba, vou virar esse nível aí. Olha o jaca. Olha o jacaré, mano. A emoção desse jogo vai ser virar quase morto com coisa com. Ah, vai. Vida. Ah, tá ligado que é uma TF torta. Eles não tem ninguém de vida pra. Eles não tem ninguém de vida. Mas por que nós tínhamos aqui, então tá bom. É, Tinho, eu gostei, viu? Cara, me enterrar muito, fazer muita. Muita força pra perder isso aqui. Até agora que não conseguiu fazer força nenhuma, imagine. Fazer força pra ganhar. Eles vão querer dar BD, se viu o desespero, já quer, vai querer dar BD de qualquer jeito. Agora voltou os dois inibidores. É que se peça aí cair, corte postura, mano. Pedinha. Não vai fora, não vai, não vai, não vai. É, ferrou. Mas já foi. Já foi, né? Nossa, mas já foi todo mundo também. Isso é. Giovanna! Muito mais. Perdemos aí muito rápido, mano. Ó, mano, eu jogando, eu arrumando a Twitch, vendo os bagulho, mano. Eu não perdi minha lane e as lanes laterais, tudo perdeu. Muito rápido. Foi muito rápido, um vaca.